Olá, amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita O Recanto da Prece, a Casa de Eurípides Barçanufo, e também da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. A leitura é do livro Pão Nosso e o capítulo Sentimentos Fraternos. A carta de Paulo aos Tessalonicenses, no capítulo 4, versículo 9, diz assim: quanto, porém, à caridade fraternal, não necessitais de que vos escreva, visto que vós mesmos estáis instruídos por Deus que nos ameis uns aos outros. Forte contrassenso que desorganiza a contribuição humana no divino edifício do cristianismo é o impulso sectário que atormenta enormes fileiras de seus seguidores. Mais reflexões, mais ouvidos ao ensinamento de Jesus, e essas batalhas injustificáveis estariam para sempre apagadas. Ainda hoje, com as manifestações do plano espiritual na renovação do mundo, a cada momento surgem grupos, personalidades, solicitando fórmulas do além para que se integrem no campo da fraternidade pura. Que esperam, entretanto, os companheiros esclarecidos parecerem efetivamente irmãos uns dos outros. Muita gente se esquece de que a solidariedade legítima escasseia nos ambientes onde é reduzido o espírito de serviço e onde sobra a preocupação de criticar. Instituições notáveis são conduzidas à perturbação e ao extermínio em vista da ausência do auxílio mútuo no terreno da compreensão do trabalho e da boa vontade. Falta de assistência? Não. Toda obra honesta e generosa repercute nos planos mais altos, conquistando cooperadores abnegados. Quando se verifica a invasão da desarmonia nos institutos do bem, que os agentes humanos acusem a si mesmos pela defecção nos compromissos assumidos ou pela indiferença ao ato de servir, e que ninguém peça ao céu determinadas receitas de fraternidade, porque a fórmula sagrada e imutável permanece conosco no amai-vos uns aos outros. E aí, amigos? Quantas palavras boas nesse pequeno texto para refletirmos sobre o que estamos fazendo, o que estamos praticando, o que estamos vivenciando na nossa vida. Vamos fazer como Santo Agostinho fazia? Está lá no Evangelho segundo o Espiritismo. À noite, antes de dormirmos, vamos refletir sobre o nosso dia, sobre nossas atitudes, sobre tudo aquilo que fizemos no dia que transcorreu. Agradecer a oportunidade de aprendizado e pedir perdão pelos atos que não foram muito bons. Agradecer pelos bons atos, porque tivemos a sabedoria de elevar os pensamentos e sentir no coração as intuições dos nossos amigos espirituais. Então vamos lá, amigos. Vamos refletir sobre nossos pensamentos, atitudes e palavras. Vamos agir dentro dos ensinamentos do Mestre. Amai-vos uns aos outros. Fiquem na paz.